onde eu moro ali, apareceu com a neblina hoje, agora cedo. Faz tempo que não tava vendo. Já tá chegando um frio. Passar aqui devagar. Olha a água geladinha, olha a cervejinha gelada, olha a água gelada. Prendeu o celular aqui. Eu vou subir aqui. Estacionar o carro aqui, pessoal, eu já volto já. Apareceu lá em frente a feira já. Aí, pessoal, eu parei o carro lá embaixo, agora tô aqui perto já do portão da Basílica. Chegando aqui. Como eu falei ontem à noite, quem porventura assistiu o vídeo ontem, viu falando que eu estaria aqui em frente ao portão da Basílica, aí, ó. Portão da Basílica. Aqui, meu amigo, bom dia. Não, não, não. Aqui, ó, só pra ajudar, né? Não, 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 olha. Aí, ó. Estarei em frente aqui ao portão da Basílica com a feira. Cheguei aqui agora, às 10 e pouco. Eita, já quero mandar um abraço para o Thiago. Thiago Henrique. Brás. Félix, Rosenei Marques, Lindaura Fernandes. Manda um abraço a cada um de vocês, estão sempre compartilhando, deixando seu joinha, isso nos fortalece muito. Vou pegar outro papel aqui, peraí. Ah, na frente lá tá os amigos lá. Marmita pra você é 20 reais. Olha lá. Barulho do gato ali. Quero mandar um abraço também para o Newton Aparecido, Eluizinho, Alexandra Costa, José Roberto, Luciana Colette, Alessandra Eulício Silva, Antônio Caetano, Wilson Melo e Carlos Alberto Silva. Aí, pessoal, o patê do gato aqui, ó. Valeu, Juninho. Bom serviço pra você, Juninho. Tá de parabéns, serviço seu, viu? Tô em frente, cara. Falei que estaria ontem à noite aqui, ó. Promessa cumprida. Estaria, falei que estaria aqui perto das 9 e 10 horas. Olha o gato aqui, ó. Aí, ó. Aí, alega a criançada. Aí, pessoal, vem comprar, dá uma força pra ele. Tem um gato, é só em Aparecida. É. Pessoal, vem comprar dele aqui, ó. Dá uma força pra ele aqui, ó. Aí. Criançada aí, ó. Vou brincar com a criançada. Aí, ó. Hoje é um domingão, dia 31 de março. 10 horas da manhã. Igual vou dar dentro na feira aqui, ó. Boa Páscoa pra todo mundo, né? Aí, ó. Boa Páscoa pra mãe, pro pai, pros bora, filhos. Bora perto meu aí, ó. Companheiro aí. Isso aí, Juninho. Falou, Juninho. Boas vendas pra você. Obrigado. Ó, agora vou entrar ali. Pessoal, frisando,
Promessa cumprida, em frente ao portão aqui da Basílica Feira. Boa zena, amigo. Falou, então. Olha o outro do gato aí, ó. Aí sim. Aí, meu povo, vem alegrar a criançada aí, ó. Tem rede social? Tem rede social? É? Tem rede social? Tem Instagram, fala. É? Fala, hein? Passei no áudio. Hã? Não, tem de cabeça? Beleza, então. Olha, pessoal, te dar uma parada, um pause aqui no vídeo. Ah, quentinha, marmitex. Entregando isso aqui, tá? Qualquer coisa é a preferência. Aí, ó. Vamos continuar, então. Quer mandar um abraço para o Luizinho, para Cata Shotokan. Deve ser o nome de algum canal, provavelmente. E Jaime, Aldineia. Aí o amigo aí, vamos dar continuidade, então. Vou adiantar aqui na feira aqui agora. Repito, tinha dado uma pausa aqui. Agora é a hora. É, vou entrar ali. Eu trouxe até um bolo, só vou dar pra minha prima. Minha prima trabalha, vou dar pra ela. Falou? Pessoal, agradeço cada um de vocês que está sempre participando aqui. Agora que estou na ala. Na ala F. Olha a flor. O chuchu. Esses dias aí o preço tá. Faz tempo que tá no mesmo preço. Em torno de 20 a 25 reais. É, quanto mais chuchu você pedir, ele vem, aí vai ser mais caro, né? Eu não sei se cada galinho, quanto chuchu que vem. Pessoal, agora tô chegando na ala aqui que tem muita música. Ah, vou tentar falar pouco aí. Tchau, pessoal. Vê se consigo pegar também alguns preços. Vem lá pra frente lá. Então, como eu tava falando, ele é na. Vê se encontra minha prima aqui, né? Fiz um bolinho ontem de chocolate. Vou ver se eu dou, entrego pra ela. Porque a senhora, assim, depressa. Olha o carrinho bonitinho. Olha o helicóptero. Só falta voar. Tô aqui na ala F. Se eu não me engano, a minha prima trabalha em frente ali, o. Deixa eu ver se é Fernandes, uma coisa assim. Prima aqui, ó, o melhor preço. Aí sim. Ala F, né? Ala F 81. Beleza. É o paraíso das bombas, viu? Tem rede social, irmão? Não. Ah, não tem? Vou ficar devendo. Aí em frente aqui, de frente ó. Frente com o Joana. Aí, ó. Aqui, ó, pessoal, em frente aqui, ó. Vem dar uma força pro amigo, hein? Qual que é o nome do amigo? Leno. Aí, esse, ó, pessoal, procura por ele, ó. Material de qualidade, é a bermuda, 10 reais, ó. Legal. Chega na lata aqui agora, olha. Vamos esticar as pernas aqui. Agora na shopping, não, senão na shopping já tô. Achei. Aproveitar, já manda um abraço para Juliana Zanerato e sua mãe Maria Helena. Como eu tava falando no outro vídeo,
Ontem à noite tinha muita gente aqui. Pessoal, é um vídeo curtinho, então vou estar encerrando aqui. Se porventura você chegou até aqui, curta, comenta, se inscreva. E fui. Olha o restaurante, como é que tá aí, ó.